Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Bao. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Aí pessoal, peça na Índia sim. Se você quiser pegar e vir a Índia, você vai curtir tudo isso. Então, eu vou parar no vídeo aqui. Ó, não esquece de curtir o vídeo, assinar o canal se você não é inscrito, compartilha. Já tem que fazer uma pesquisa como essa, não é fácil, né? Então, a única coisa que eu peço pra vocês é que mais pessoas possam conhecer esse lado festivo, tá bom? Pessoal, até mais!